gasolina vai aumentar. Você sabe bem como a gasolina tá cara e quanto isso pesa no bolso. O negócio é comprar uns 4 litros aí pra gente se virar e poder ir embora. É, mas você viu o preço do litro ali da gasolina? Olha lá. Já subiu. O que talvez você ainda não sabe, porque escondem de você, é que o litro da gasolina poderia custar R$ 3,95. E não é por causa dos impostos que você tá pagando mais caro, não. O culpado é o PPI. Preço de paridade de importação. A política de preço que o governo escolheu para a Petrobras calcular o valor da gasolina, do gás e do diesel. Além de cobrar em dólar, a empresa segue o preço do barril no exterior. E ao simular a importação de um produto que é extraído aqui, adiciona custos fictícios, como taxas portuárias e de transporte. Sem o PPI, a Petrobras poderia reduzir de R$ 2,00 para R$ 1,17 o litro da gasolina na refinaria. Seria um efeito dominó, jogando para baixo os demais custos. Isso porque a maioria dos impostos é calculada a partir do preço definido pela Petrobras. É o caso do ICMS, que não sofre reajuste no seu percentual desde 2015. O PPI é comum em países com pouco petróleo, mas não faz o menor sentido no Brasil. 94% do petróleo refinado pela Petrobras é nacional. Com o pré-sal, batemos recordes de produção e o custo de exploração ano a ano fica cada vez menor. O PPI é péssimo para o Brasil e ótimo para as multinacionais. Diferente da Petrobras, empresas como Shell e Chevron não investiram em refinarias. Por isso, importam muito mais petróleo, o que encarece seus produtos. Com o PPI, este problema acaba. A Petrobras é forçada a seguir os mesmos preços do mercado internacional, abrindo espaço para que todo o setor lucre com o sofrimento do povo. Isso não é livre concorrência, é sabotagem. Mais do que torcer para que o dólar caia, devemos exigir o fim do PPI e da privatização da Petrobras. A venda das refinarias, que desde 2015 produzem abaixo de sua capacidade, reduz o Brasil a mero exportador de óleo cru. Era assim no século XIX, com o café. Não é esse o Brasil que queremos. Revertendo essas medidas, a Petrobras volta a ser protagonista no mercado interno e a atuar como uma estatal de verdade, garantindo preços justos à população e não vida fácil às multinacionais. Quem ganha com isso? A Petrobras e o Brasil. Queremos uma Petrobras para os brasileiros.